Estacionei o carro, já fiz algumas imagens aqui da zona do Porto de Lisboa, ao pé de Santa Apolónia. O local do workshop é no ferroviário, é para onde eu estou a ir agora. Estou um bocadinho cedo, cheguei cedo, tenho que ficar agora à espera do Diogo Caramujo e do Carlos Guiomar, e aí sim vamos começar o workshop. Estamos a horas, estamos a tempo, estou super empolgado. O meu primeiro workshop, como eu já vos disse, mais uma vez grande obrigado ao Diogo. E é muito bom conhecer o Diogo pessoalmente, o Carlos pessoalmente, porque são possíveis no futuro, nunca sabemos, podemos trabalhar juntos, podemos ter parcerias juntos nos nossos canais de YouTube. E pronto, estou muito empolgado, é um dia muito especial para mim, estou muito feliz, um calor do caraças. O resto do vídeo é o workshop, está a ser um vídeo um bocado diferente, mas todo o conteúdo é fixe aqui para o canal e hoje não poderia deixar de fazer um vídeo, por isso não é muito a minha coisa fazer assim vlogs, câmera na mão. Ainda por cima esqueci-me do meu Gorilla Pod, mas pronto, faz parte, todos os vídeos são diferentes e este vai ser diferente, está a ser diferente. Espero que gostem do resto do vídeo, não sei se falo mais com vocês, se não falar, um grande abraço. Vamos entrar agora aqui no workshop da Epidemic. Até já! E agora vou aqui passar a palavra aos meus colegas para falarem um bocadinho deste tema que nós estamos a falar, que é basicamente o conteúdo que nós criamos em Portugal, que tem pouca... Olá a todos, eu estou aqui no canal do Carlos, é a minha primeira vez, eu acabei de o conhecer. Muito obrigado, Carlos, por partilhares o teu espaço comigo. Vou não falar um bocado da situação atual, mas mais uma solução, que é aparecermos uns nos vídeos uns dos outros. Combinámos encontros, combinámos get-togethers, falarmos sobre fazer vídeos, convivermos, aparecermos nos vídeos uns dos outros. Olá, malta, obrigada. Olá, malta. Carlos, por nos ter esguardado este pedacinho de vídeo para nós aparecermos. De facto, este é um tema sensível para nós, porque deixámos de publicar no YouTube há algum tempo. Acho que nós é um pouco o contrário, nós é se calhar muito trabalho, mas depois publicar em redes sociais e YouTube, nomeadamente. Troca a mão! Como é que é ver este show? Obrigado, obrigado pela oportunidade, estamos juntos. Lado humanitário, por Deus! Obrigado a todos! Vamos aqui show ao canal aqui. Sim. Tchau aí! Bora! Está a gravar? Okay. Vamos só ver. Um bocadinho da noiva.
Bem pessoal, acabamos agora aqui o workshop de Identidade de Sound. Já o pessoal falou todo sobre este tema do canal. Por isso, fiquem bem e até à próxima. Subscrevam, caralho! Subscrevam! Ativem o sininho! E não se esqueçam de ir ao link deste pessoal todo que eu vou deixar na descrição. E ao sininho! Nós vamos começar a fazer umas cenas muito bacanas juntas e uns jantares. Não, jantares isso não é para dizer, pois não. Febras! Vamos fazer febras! Pronto, isso os jantares não é para dizer, mas uns vídeos juntos, assim umas cenas bacanas, por isso fiquem atentos. Até à próxima, pessoal! Febras! I got works, play my position, what is given with no concerns. Go, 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 set it off. Top of the morning, I'm gonna set it off.